Paula. Repita o ponto, se faz favor. Acho que é mais justo para todos. Alguns serviços que ele faz que não são regulamentares, não mostra a bola, mas como tu não te, tens, como tu não te queixaste, mas não são, por exemplo. Sim, mas como tu não te queixaste, eu achei que não estavas preocupado com isso.